Olá, queridos irmãos e amigos, vocês que nos acompanham pelo sistema de TV Cairós, canal 7.1, nós cumprimentamos todos com a paz do Senhor, nosso Deus. Nós estamos aqui mais uma vez no programa Escola Bíblica, para juntos degustarmos mais algo poderoso da parte do Senhor, nosso Deus. E nesta feita, iniciando mais um novo trimestre, estamos agora iniciando o terceiro trimestre de 2021 e novo trimestre, nova temática. Nós estudaremos sobre o plano de Deus para Israel em meio à infidelidade da nação, né? Essa revista tão gloriosa e abençoadora, escrita pelo pastor Clayton, e você tem aí a possibilidade de estudar juntamente conosco. E hoje nós estaremos estudando a lição de número 1, né? Para evidenciarmos algo muito glorioso da parte de Deus. Para tanto, nós estaremos iniciando agora com oração. Convidamos você para orar conosco e permanecer aí no canal 7.1, porque certamente Deus tem um propósito para você e para a sua casa. Vamos orar. Bendito Deus, amado Pai, nós te agradecemos pela tua fidelidade, ó Pai. Te agradecemos pelo teu amor. Senhor, vem manifestar o teu favor sobre a nossa vida. Direciona, ó Pai, o nosso ser, direciona as nossas ideias, direciona, ó Pai, o nosso entendimento. Que em tudo, ó Pai, nós estejamos na tua dependência. Ó Deus, venha manifestar o teu favor em cada um dos lares, ó Pai, nos quais nós entramos agora pela tua permissão, ó Pai Santo. Deus, vencer com cada um de nós, em o nome de Jesus nós pedimos e te agradecemos. Amém. Graças a Deus. Estamos em mais um reinício, e eu evidencio novamente, desta feita para estudar uma lição que tem mais assim uma natureza histórica. Nós acabamos de estudar semana passada uma revista muito gloriosa também, onde nós estudamos os aspectos doutrinários dos dons ministeriais, dons espirituais, dons assistenciais. E agora nós estaremos vendo um contexto histórico, ou uma parte do contexto histórico dos reis de Israel, do povo de Deus, na sua trajetória do tempo antigo. E a lição de número 1, que é a lição de hoje, ela nos traz a seguinte temática: a ascensão de Salomão e a construção do templo. Repito, a ascensão de Salomão e a construção do templo. O textuário está escrito no primeiro livro dos Reis de Israel, capítulo 8, versículo de número 11, e nos diz o seguinte: e não podiam ter-se em pé os sacerdotes para ministrar por causa da nuvem, porque a glória do Senhor enchera a casa do Senhor. A verdade prática nos diz o seguinte: o pedido de sabedoria feito por Salomão a Deus aponta para a maturidade espiritual que Deus deseja para seus filhos. Muito bem. A leitura bíblica em classe encontra-se no primeiro livro dos Reis, capítulo de número 4, versículo de números 29 a 34, e também capítulo 6, versículo 1, versículo 11, 12, 13 e 14. Repito, primeiro Reis, capítulo 4, versículo 29 a 34, e capítulo 6, versículo 1, depois do versículo 11 ao 14, nos diz assim a palavra de Deus: e deu Deus a Salomão sabedoria e muitíssimo entendimento e largueza de coração como a areia que está na praia do mar. E era a sabedoria de Salomão maior do que a sabedoria de todos os do Oriente e do que toda a sabedoria dos egípcios. E era ele ainda mais sábio do que todos os homens, e do que Etã, Ezraíta, e do que Emã, e Calcol, e Dardã, filhos de Maol. E correu o seu nome por todas as nações em redor.
e disse 3.000 provérbios, e foram os seus cânticos 1.005. Também falou das árvores, desde o cedro que está no Líbano até o isopo que nasce na parede. Também falou dos animais e das aves, e dos répteis e dos peixes. E vinham de todos os povos a ouvir a sabedoria de Salomão, e de todos os reis da terra que tinham ouvido da sua sabedoria. E sucedeu que, no ano 480, depois de saírem os filhos de Israel do Egito, no ano quarto do reinado de Salomão sobre Israel, no mês de Zive, este é o segundo mês, Salomão começou a edificar a casa do Senhor. Então veio a palavra do Senhor a Salomão, dizendo: quanto a esta casa que tu edificas, se andares nos meus estatutos e fizeres os meus juízos, e guardares todos os meus mandamentos, andando neles, confirmarei para contigo a minha palavra, a qual falei a Davi, teu pai, e habitarei no meio dos filhos de Israel, e não desampararei o meu povo de Israel. Assim edificou Salomão aquela casa e aperfeiçoou. Graças a Deus. Nós acabamos de fazer a leitura bíblica aqui, que é a leitura bíblica em classe da lição deste final de semana. E nós estaremos tratando sobre a ascensão e, e a construção do templo, né, de Salomão. E nós vemos que é necessário que cada professor, cada coordenador, ou você mesmo que está estudando aí esta revista, se situe na linha do tempo, na linha histórica, onde os episódios relatados nesta revista se encontram, né, mais propriamente no contexto bíblico. Nós sabemos que há os períodos nesta linha histórica, e de uma maneira bem sucinta, só para que você se situe, nós vemos de início que tem o período da criação, dilúvio, que a gente chama de período pré-patriarcal, e logo depois vem o período de Abraão, Isaac, Jacó, José, que a gente chama de período patriarcal. Depois vem o período do juiz, né? Ou melhor, antes disso ainda vem o período mosaico, que é o período de Moisés, da lei, e depois vem o período pré-monárquico, que é o período dos juízes, onde os juízes governavam, Débora, Sansão e entre outros. E agora a gente entra no reino de Israel enquanto reino propriamente dito, que a gente agora está no Reino Unido. A gente sabe que Israel enquanto reino tem duas partes. A primeira parte a gente chama de Reino Unido, a outra que ficou dividido entre as 10 tribos, de um lado, que era Reino do Norte, e as duas outras, que era Reino do Sul. E nós vemos aqui que esta lição de hoje, mais propriamente dito, nos trata sobre esse período do final do período do Reino Unido, mais propriamente no período do reinado de Salomão. Nós sabemos que o Reino Unido é compreendido por 3 reinos. Primeiro por Saul, depois por Davi, depois por Salomão, seu filho. E na lição de hoje nós estaremos evidenciando vários fatores importantíssimos. E para comentar a lição de hoje, está conosco aqui, né, como de costume, evangelista Wallach, esse instrumento de Deus, um abnegado servo do Senhor, que tem se dedicado a fazer a obra de Deus com a maior diligência possível. E nós já vimos aqui que no primeiro tópico ele nos fala e nos tem uma introdução aqui, falando sobre a ascensão de Salomão, essa guinada, esse crescimento, esse brilhantismo que teve no início, né, do seu reinado, mas que esse mesmo homem, dotado de uma sabedoria, de um entendimento profundo da parte de Deus, de um temor, de obediência ao próprio Deus, depois ele cochilou,
Ele não vigiou o seu coração, ele se deixou ser levado pelas oportunidades, digamos assim, pelas propostas, e acabou que cedendo, abrindo concessões no seu coração, e esse monarca começa agora a cair, começa a entrar num estado de decadência. E isso é muito perigoso, porque a história que aconteceu com Salomão, mais propriamente com seu reinado também, tem tudo a ver com muitos cenários da atualidade. Então, nós vemos que, apesar de, nas lições passadas, nós temos estudado um contexto mais doutrinário, neste trimestre, apesar de ser um contexto histórico, ou se tratar de mais de narrativas, de episódio, nós podemos tirar preciosíssimas lições e fazer aplicações exitosas, de grande êxito na nossa vida cristã. E nós vemos aqui, no primeiro tópico da nossa lição, nos fala sobre a sabedoria de Salomão, nos fala sobre a virtude de Salomão, o sábio pede sabedoria. Nesse primeiro tópico aqui, serão evidenciadas algumas virtudes muito brilhantes da parte de Deus que havia sobre o rei Salomão. Evangelista Wallach, a gente percebe que Salomão recebeu as instruções do seu pai Davi, antes de o seu pai deixar o reinado. A gente sabe que nesse modelo de governo, um rei, ele entra em ascensão, ele assume o reinado quando alguém deixa o trono. E o seu pai deixou o trono, deu as instruções necessárias para ele, e inclusive evidenciando a aliança davídica, que é a aliança que o próprio Deus havia feito com seu pai. E dentre várias orientações, o seu pai disse para que ele não saísse desse caminho, não saísse do caminho do seu pai, observasse os preceitos, os princípios que estavam interligados à lei. E nós vemos aqui que Salomão começou, e começou bem, né? E ele teve uma oportunidade brilhante, e nós vemos aqui no primeiro subtópico a virtude de Salomão. Como é que você enxerga o comportamento de Salomão diante desta oportunidade que o próprio Deus lhe concedera quanto a esse pedido? Perfeito, pastor Elias. Como o senhor bem já tratou aqui, nós estamos tratando de uma forma de governo monárquica, né? Nós bem conhecemos hoje. E essa forma de governo monárquica, ela é hereditária. O trono, ele é passado de pai para filho. E a sua própria forma de gestão, no sentido de gerir os recursos daquele estado, daquela entidade, daquele governo, é passada também de pai para filho. Mas aqui nós temos uma situação peculiar. Nós temos aqui uma situação de uma escolha do próprio Senhor, do próprio Deus. Nós não estamos tratando de uma monarquia comum da qual nós conhecemos hoje. Nós temos aqui a mão de Deus sobre o seu povo, sobre Israel. O senhor tratou aqui que nós estamos conversando sobre Salomão, o terceiro monarca, e das instruções que recebera de seu pai. Mas um dos principais fundamentos que nós temos aqui, dos mais relevantes e importantes, é que, pastor Elias, foi o próprio Senhor Deus que nomeia, que dá o nome de Salomão a Salomão. Isso aqui está em Crônicas, capítulo 22, verso 9. Diz assim: eis que o filho que te nascer será homem de repouso, porque repouso lhe hei de dar de todos os seus inimigos ao redor. Portanto, Salomão será o seu nome. Olha só, Deus está tratando com Davi sobre o nascimento de Salomão. Ora, preocupado com toda a situação, com o futuro de Israel, Davi, vendo a possibilidade de repassar o trono para seu filho, como assim foi feito, também dá algumas instruções para ele. E como o senhor bem falou, ele começou muito bem. Ele começou, inclusive, com obediência e optando por sabedoria.
A palavra de Deus vem dizer que Salomão, quando ele tem aquele encontro real com o Senhor em sonho, ele vai pedir sabedoria. Então, por isso nós estamos tratando que ele começou e começou muito bem. Como, de que forma lhe foi dado? Nós estudaremos no próximo tópico da lição que Salomão já era tão sábio que prefere optar pela sabedoria. E Deus conhecia seu coração. E ele opta e assim ficou conhecido como um dos homens mais ricos que já existiram, mas também como um dos mais sábios pertencente à casa de Davi. Graças a Deus. Nós vimos aí a título de evidenciar essa grandeza em sabedoria, esse brilhantismo com o qual Salomão administrava, gerenciava e conduzia o seu reinado, inclusive politicamente, porque ele tinha um aspecto administrativo, mas tinha também um aspecto político, né? E nós vemos lá naquele caso, em 1 Reis, capítulo de número 3, autora do versículo 28, que é aqui o final da situação, de uma situação em que Salomão usa a sabedoria para decidir, e decidir muito bem uma ocasião e resolvê-la. A Bíblia nos diz assim, no versículo 28, que por sinal é o último versículo de 1 Reis capítulo 3, diz assim: e todo Israel ouviu a sentença que dera o rei, e temeu ao rei, porque viram que havia nele a sabedoria de Deus para fazer justiça. Havia nele sabedoria de Deus para fazer justiça. Nós sabemos que há uma certa diferença entre sabedoria e inteligência, né? Entre aquele conhecimento que a gente pode adquirir sentando-se nas cadeiras das universidades, nas academias, e aquela sabedoria, aquela capacitação divina em ocasiões dificílimas, né? E o que, que o evangelista Wallach vê assim, nesse aspecto diferencial entre um e outro? A sabedoria como uma virtude divina. Até porque Tiago evidencia lá no seu livro que há uma sabedoria terrena e há uma sabedoria que vem do alto, né? E cada uma dessas possui seus caracteres, possui seus aspectos, assim, à luz da Bíblia. E a gente percebe que essa sabedoria que era manifestada aqui na vida de Salomão, inclusive, isso não é, é uma das principais razões pelas quais o reino de Israel atingiu, digamos, o seu ápice, foi no período de Salomão, justamente por causa desta sabedoria, o homem mais sábio da terra. O que o senhor evidencia assim, com relação a essa comparação dessas duas sabedorias, que digamos que, na verdade, uma é uma espécie de... Há dois aspectos comparativos aqui, talvez, né? A comparação entre sabedoria e inteligência, do ponto de vista de conhecimento, e também a sabedoria do alto e a sabedoria terrena, né? Do ponto de vista bíblico, na visão de Tiago. Isso, perfeito. Nós estudamos até isso na revista anterior, né? Sobre o dom da sabedoria, discernimento, dom de conhecimento, e são situações pontuais, né? Essa sabedoria que nós estamos tratando aqui de Salomão, como nós já bem evidenciamos aqui, nós vamos encontrar alguns autores que defendem essa temática, de que Salomão já nasce sábio, olha só, justamente por pedir sabedoria a Deus, já demonstra que ele já nasce sábio, mas que essa sabedoria ela foi aperfeiçoada. E essa sabedoria aperfeiçoada é uma sabedoria sobrenatural. Nós estamos tratando aqui do homem que, biblicamente, nós tratamos, claro, que à frente dele temos o Senhor Jesus, que é o próprio Deus. Mas, tirando esse aspecto, nós temos Salomão como o ser, o homem mais sábio já existente. De outro modo, Tiago ele vai fazer uma crítica a uma sabedoria terrena, uma sabedoria que enaltece e que engrandece o homem. Essa sabedoria, do ponto de vista técnica do conhecimento humano, e Tiago vai tecer essa crítica aqui de uma forma bem especial, fazendo esse paralelo, essa comparação
e para que nós possamos ter as verdadeiras dimensões, que a sabedoria pertencente a Salomão é uma sabedoria que vem do alto para a honra e glória do Senhor Jesus. Em alguns, no texto bíblico, em Mateus 12, 42, só para evidenciar essa situação de quem é maior, Jesus diz assim, em Mateus 12, 42, a rainha do sul se levantará no dia do juízo com esta geração e a condenará, porque veio dos confins da terra para ouvir a sabedoria de Salomão. E eis que está aqui quem é maior do que Salomão. Então, Jesus é o paradigma, né? Nós não poderíamos perder essa oportunidade de encaixar aqui esse conteúdo de conhecimento, dizendo para você que nós estamos tratando aqui de Salomão como um homem mais sábio que existiu, mas tratando, colocando o Senhor Jesus acima de como outro qualquer homem. Graças a Deus. Muito bem. Nós vemos aqui que Salomão teve uma oportunidade ímpar, que muita gente gostaria de tê-la. O Senhor propôs a ele perguntando o que, que ele queria. Ele poderia pedir qualquer coisa, como até nos fala o comentarista aqui, ele poderia pedir dinheiro, poderia pedir riqueza, poderia pedir a vingança, se assim fosse o caso. Imagine que o reinado de Davi, seu pai, foi marcado por conflitos bélicos, foi marcado por guerras, propriamente dito. Então, ficaram muitos adversários da sua na sua descendência e tudo. Imagine ele dizer, Deus elimina todos, então, se ele deixasse esse ódio, a vingança, reinar, nada disso, aliás, ele pediu. E o importante, diante disso, é evidenciar o que está, na verdade, prática, porque isso é de uma aplicação bem brilhante para nós. Nos diz assim, o pedido de sabedoria feito por Salomão a Deus aponta para a maturidade espiritual que Deus deseja para seus filhos. Então, esse ato, essa decisão tão brilhante de Salomão, que foi pedir sabedoria, é uma demonstração e Deus está, de alguma maneira, apontando o que Ele quer, o que Ele deseja dos seus filhos, o que Ele deseja para os seus filhos, a partir dessa tão brilhante tomada de decisão ou desse pedido de Salomão. Nós vimos aqui que a sabedoria que vem do alto, o evangelista Wallach já fez algumas ponderações aqui, e o comentarista nos diz que ela tem algumas características, a pureza, a pacificação, a prudência, a benevolência, né? A misericórdia, os bons frutos, a imparcialidade e sinceridade, de acordo com o que está lá em Tiago, capítulo 3, versículo 17. Isso aqui nos indica o quanto nós devemos primar, o quanto nós devemos almejar sabedoria, entendimento da parte de Deus. Então, busque a Deus, busque sabedoria, porque Ele tem para dar a todos quanto lhe pedirem, Ele tem para lhes conceder liberalmente. Nós já vamos para o segundo tópico, para o segundo bloco nesta noite. Nós estaremos tratando aqui sobre a consolidação do poder, né? Sobre o reinado de Salomão, essa glória que existia lá. E nós vemos, e não devemos deixar de ver, que todo o Velho Testamento ele foi escrito apontando para o Novo. Ele foi escrito com um propósito, não de um fim em si mesmo, mas apontando agora para o Novo, para nós. E mais propriamente no segundo e no terceiro tópico, há situações aqui que muito apontam para a realidade da graça e nós devemos pegar isso, tá bom? E aplicar na nossa vida. Nós estaremos aprendendo no próximo bloco sobre a consolidação do poder desse trono, desse reinado, mas daqui a pouco, no próximo bloco. Fique aí conosco e até daqui a pouco, viu?